a pouco eu quero saber do... Dudu, vem cá, Pavolo, me ajuda aqui, Pavolo, me ajuda, é faz alguma coisa. Tá emocionada, padrão. Tá emocionada? É. Vai emocionar com a cabeça, olha lá. O ano vai passando, você aí parado reclamando da vida, né? Que coisa impressionante, pega a mão disso, presta atenção. Está precisando de um emprego, a renda extra, uma renda onde você ganha um pouco mais. A Compacta Print é a solução, porque com um investimento muito pequeno, parcelas reduzidas, você pode montar o seu negócio e trabalhar aí mesmo na sua casa. Comece já uma atividade fácil e lucrativa, personalizando, por exemplo, camisetas, canecas, azulejos, capinhas de celular, sandálias, uma infinidade de produtos para festa e eventos que farão com que você se torne um empreendedor de sucesso. Isso é um mercado que não tem crise. Todo mundo usa camiseta, todo mundo compra chinelo. Então ligue 3188-7000 e acesse compactaprint.com.br. Adquire a sua máquina em 12 vezes, sem nenhuma entrada, sem juros. E grátis, já vai um kit de produto, você já começar a sair faturando. Quer dizer, antes de você começar a pagar, você já começa a ganhar. Você liga lá, se der ocupado, você liga novamente, porque a Compacta Print vai retornar a ligação. Compacta Print, quem tem, tá muito bem. Dá pra alguém. É minha, é meu aniversário amanhã. Não leva. Amanhã é meu aniversário. Dá pra alguém, dá a camiseta, dá bem. Dá. Tenor, Ailton Araí.